Hello, Games Smilers. Shake us here, le vas un chile. Meninas, eu sou Mampanque Comito. Am o gosto que chega de voo. Minha mãe está chamando a Fran de sobre. Me fala de Panque. Trepanque Comito na live. Goste-lhe, por favor. É um gatinho de cabeça, ok? Era nem para fazer live, mas está fazendo live. Eu tinha uma vez na privada, mas já lá na live que ela fala, eles ensinam que não resolve todo o problema. Isso é um panque com mito. Por favor, para entrar, eles ensinam para morrer, tem que estar em caminho, sono, irão. Não está cansado. Não cresceu, menino, eles ensinam para não. Fala para entender que usa a mão aqui, vai para morrer. Eu acho que vou te ver. Nem a maleta não cansei. Está bem? Panque com você, sua filha. Deixa a cobra. Vai para entrar, eles ensinam ele com mito com tudo. Olha que até panque está na tolice. Não, eu chamo um panque comigo, por favor. Aquele que José, não, não é para falar com alguém, não, me pague com muito bem, que faço. Faço para não se cansar, sério, não. Só mentira, pague com a cova nada. Não, não sei se a cova é mais. Minha mãe está contando mentira, deixa eu não gosto de tudo isso. Sobre coisas de mito, me comito, o punk, ainda você tem que ter história, não. Não, minha senhora, punk, está com bom, mas punk, me punk, nunca furtou na minha casa. Bom, quer saber um flama punk, furtou na minha casa, é mito, não tem grande nível e tudo, mas começou a ouvir história, puta flama punk, furtou na minha casa, me queria que falou coisa de punk, nunca falou nada de punk, nunca coisa que falou. Mito, meus eram amigos, tá com ele no invento e sou de mone, coisa que fazer já passa. Só que ninguém acredita pra mim, tu vai. Ah, tia, mãe, meus eram amigos, tá com ele, muito puro e claro, terra, terra, serve a mim, tá com ele, que me sou que sendo aquelas coisas de festa ali. Você que me entende meu papel de pai? Você que me entende meu papel de pai? Pai? Pai que furtou na minha casa, não foi mito. Manca gosto de comportamento de punk para mandar $5,000 disposto de Las Vegas e flama dinheiro uma perder lá no aeroporto. Não foi ainda bem porque a flama dinheiro perde dentro da minha casa. E chote com punk, eu falo, punk, a boi mentiroso. Em primeiro turno, vou estar na Las Vegas, vai? Right? Estar na Las Vegas, vou fazer terra a terra. E pista dinheiro, não compro as coisas ali. Ele era nem que assunto que eu poderia bater a licença. O monte de vai na live, não tem para ter gosto dele. Vou fazer terra, terra, precisando dinheiro, não comprou as coisas. Ainda dinheiro, não foi, não, antes de nada, eu vou querer $5,000, eu não gosto de $1,000, vou fazer o bidão com as coisas, com o resto das coisas que dou, minha mãe dou, os amigos dou, vou pôr no bidão, e tinha um cerca de $4,000. Eu tinha um cerca de $4,000 para morrer, quem se dava um cheio de dinheiro também. E quando lá nas Vegas, é que me catei dinheiro. Papai, que eu vou no dinheiro, vai no dinheiro, que dura, licença, ontem que no dinheiro, que não viaja, hoje eu vou catei dinheiro para comprar nada. Não, terra, terra, não deixa o condutor com dinheiro. O condutor que é a primeira vez que hoje é um homem, que nega com o senhor. Acha estranho. Não foi o que, Chanel, se o senhor demora em amigo, se ele comer, esse é esse dinheiro, Chanel. Não dá aquele dinheiro, tanto que não vem ali na Boston, que o homem vem buscando. Eu com o de Manuela, homem amigo de Manuela, aquele homem que é primeiro dinheiro. A nós dentro do carro, também para o meu pai, viajava aquele outro dia, segunda-feira, acho que sim. Eu viajava segunda-feira de Manuela, não foi de Manuela.
poder ficar ocupar a inquilina bosta, mas minta morar lá no berço, um lugar longe. Não vou poder ficar ocupar a inquilina na bosta, vou te levar ao aeroporto amanhã, que o senhor está levando para casa. Na caminho, antes não sair do aeroporto, não fez, senhor, eu espero uma pangue, mas vou ficar com o seu dinheiro, vou que guarda. Oh, me falei, mim. Não foi, senhor, eu nem vou, porque acabou que trazer no aeroporto. Ele falou, não, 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 não. Uma pangue, que era no dinheiro. Bom, acho que eu estou estranho, não tinha uma pangue. Uma pangue, a boa filha, não, me falou que eu tenho dinheiro, não. E até, até, espera, vou passar dinheiro que eu não tinha. Falei, morte. 4 mil que dorme, 4 mil que dorme, tá caiu de bolso, pai. Não acha que eu usa as caras, papai, que é bem mentiroso, ó. Papai, mentiroso. Eu pedi a Manuela, nós para andar tudo no aeroporto, cedo para amanhã, antes de viagem, para hoje esse dinheiro caiu no aeroporto. Ele na cabeça de quem que tá caindo, papai, que onde? E ainda é bacabo ver, tá bom, dinheiro, eu caiu 4 mil que dorme, eu bacabo ver, que eu tenho um cristão, e para mais 4 dias, lá no hotel de Zé Rui, na Cabo Verde. Ele um alguém que dinheiro perde. Na morte, pai. A única coisa que eu tenho. A única coisa que eu permito. E a mim, me culpa, que nós temos a justa. Para a morte, não conseguir ter dinheiro perde. E bom mito, eu vou com o pai que está falando na live. O Flamengo que mete pai que mão. Na bolsa, mantra dinheiro. Ai, me depois que porcaria na prática. Me deu dinheiro. Ainda para mim, me tomou na bolsa. Panca, vou estar duro, sai de dinheiro, sai de tirar. Ainda me tomou na bolsa para o dinheiro. Se me quino lá na Las Vegas, dinheiro. Foi na água, me li na casa, torto. Hoje eu conduzo, se não te buflava. Me depois que tipo de porcaria ali, prato. Ai, me depois que esse tipo de porcaria ali. Não é minha mulher. Então, está na coca que tem milhões de dinheiro, não tem mexe. Não tem mexe na 4 mil dólares de tanque dentro do avião que foi mito, mas dinheiro, uma perda. Mito falou, não, que ele era só para não fazer uma live. Com umas piadas, ninguém brinca com ele. O papai que botou aquele menino que furtou o dinheiro. Eu falei, até era, que ele era brincadeira que não estava, não. Falei, não, mito, você fez, fez brincadeira ali, que é tudo brincadeira para mim, que eu fazer. Mas o menino não me dá tempo para ganhar chuva sem imagem, você entende? Ainda falei, ainda bem, é que a plama dinheiro perde na minha casa. A minha casa, dinheiro está tudo rebamento que até mexeram. Ok? E nunca um papel de tanque, nunca tem nada para pedir. A única coisa que gravam dele é para a plama dinheiro, mas perder, que era mentira. Agora, 4 mil dólares que perdeu. A bota vai reto para 4 dias no hotel, na Cabo Verde, que nem é barato. É mentira que o pai estava, né? Pai, quando conta alguém mentira, mas dinheiro perdeu. Puta, foi claro. Que pouco dinheiro que eu vou colher, eu criava alguém, se não com o flamão, se trabalhava na Cabo Verde. Você entende? Porque eu criava partilhava aquele dinheiro com ele, por isso que você flamou o dinheiro perdeu. Mas na minha casa, dinheiro que eu até perdi. E um homem na live, quase gosto de, pelo minutinho, para mentir, eu lugar para meu pai e minha maleta, um homem da flama, mito, flow, mas vou furtar na minha casa. Mito, até me entra na live, por isso, assim, bom, Miquela nunca flow, nem canta flow para morrer. Miquela se paga que furtão, e para que ainda está com a coluna, está bloqueada, tudo na social media, você entende? Você que paga que está furtando na minha casa? Você que paga que está furtando na minha casa? A sério, Gomes, caminhos brinca que é brincadeira ali para morrer, senão com nossa amizade que acaba, mito, assim também não. Entra ali, se ensina lá, eu gosto de esclarecer. Bom, homem, nunca comprou uma punk e furtou na minha casa. E nunca comprou num assunto de punk que ficou. Ok? Com ninguém. Me punk, aquele que entende frango, frango, ser rosto, uma família mentiroso, e só até comer, ou até a terra, o que está acreditando no meu dinheiro, peixe. Um frango que está acredita. Um que está acredita. Pergunta de Manuela, da Ascensão. Kevin de Manuela, que anda com tudo o aeroporto, também despista mais com dinheiro, uma caia de bolso. Ele é na casa de quem está cá, menina, está sério? A mim também ensinou, a mim também explicou, a mim está trabalhando, está tão. Pergunta minha senhora, está dia ou noite? Pergunta minha mãe, minha merda por 10 anos, nunca foi minha mãe, deu 10 dólares, 20 dólares. Sempre, trabalho por 13, 14 anos, sempre tenho dinheirinho. Para que mexe na coisa da alguém. Ok? 4 mil dólares rendosa. Não, rendosa não, pai. Sabe que a gente tem um pai. A única coisa que compra é um x coisa que compra. Olha, não, o homem que não enche o bidão, menos o resto, a minha mãe deu a resposta, outra amiga deu a resposta, que põe o bidão. Pai que gasta nenhum dinheiro. O pai que já levou Las Vegas, sim. Cada noite, como era tempo de uma festa que se vinha em Las Vegas, outro 700 dólares cada noite, outro 800, outro 900, outro 500 dólares, porque não paga 4 dias
na Las Vegas. O papai, eu estou rotando pago, não sei se você está pago, é bebida, mas nunca tu usa álcool, gata cheira, gata fuma, o único que usa é só comida. Creio que bebida, não compra assim. Pergunta, crioula mimada. Diz, é, posso não fazer crioula mimada que vai conosco? Eu vou falar de antigo, mas nem com crioula mimada, tipo, ele perde dinheiro. A boca que alguém faz o corpo para perder o dinheiro. Você que alguém faz o corpo para perder o dinheiro. Não meteu mão na bolsa para apanhar o dinheiro. É a franquia, menino, crioula mimara, que meteu mão na bolsa dentro de avião, que dinheiro perde. Só mentira. Crioula mimara, perdi voo aquele dia. Não pensou me pôr no avião, ele na janela, um branco. Não, a mim na janela, ele na meia, branca naquele outro lado. Sentado. Banque. Está feio, isso é brincadeira que nós estamos, que as coisas ali nós param, nós estamos feios, hein? A mãe mandava uma mensagem que no outro dia, eu falei, não, isso é mentira. Uma pergunta é mito, mito, eu falei, não, mas até brinca com ele. A tua brincadeira que está brincando, não. Nós paramos, nós estamos feios, ok? A minha imagem, não ninguém que está se chamando, me tira de um colchão. Então, é que ele tem. Crioula, minha mãe, ele crioula, minha mãe, ele é sensação própria. Mito, com o pai, que nós entra também, nós da casa, ele é sensação. Papai, que dia que me paga, nós entra. Nenhum outro alguém que tem que for que me tirou. Não, contam. Olha, a boca antes que nos abre lá Las Vegas. Vou vir para trás conosco para Boston. Não. Vou vir para trás? Deus. Já. Yeah. Coisa que paga em que plama? Dinheiro, uma caia, né? Uma caia do avião. Uma caia. Aham. Já não sei? Mas dinheiro que eu tenho. A cabeça de quem é? Las Vegas é flamengar com dinheiro. Meira nosso amigo para pegar. Condutor, condutor, né? Condutor foi me agarrar dinheiro. Aham. É que assim mesmo? Yes. Agora eu vou fazer... Mimim, como que é culpado? Eu, punk, sempre nunca se levava nas vendas. Usa o seu comportamento, com o que usa o seu, não faz mais gastar leva. Minha mãe vem e fala, por favor, leva-lhe. Xuxa, limone, leva-lhe. Falei, meu punk, da conta é mentira agora. Se eu falava, mas punk, mas estava... Estou com você entendendo? Alô? Um curso assim, mas eu falava, mãe de mim, um curso assim, nunca ouvi o que você vai. Isso é nem um olho. Está lá, mas... Você está contando mentira, vô. Ai, Ian. Que é mentira, lá, que está tirando raiva daqui para punk. Eu vou nunca só, eu não vou. Era a cozinha, gente. Eu, começou a comer, baixou a arma de outro alguém, mas se terra a terra dá conta, mas terra a terra das feitas, começou a dar publicidade para outro alguém. Não foi aquele nada a ver, mas eu queria comer, vou comer. Banco falou, não, sou mentira, terra a terra, não, sou mentira. Ele era um quarta-feira, aí eu tenho conta, que ele era um quarta-feira, aí eu não viajar para Las Vegas, você não vai Las Vegas quinta-feira. Tanto que em diante de Las Vegas, meu mano, no YouTube, que vai antes que ele não, papai, isso não é muda a moça publicidade, não foi normal. Terra a terra, não, não conta a moça. A minha fala com a moça, sei. Não foi se cria muda a publicidade, normal. Porque pode vender a publicidade, minha produto, mas nunca foi com meus produtos. Que ele ia para o comum, para a publicidade, mas me trazia para mim fazer uma festa. Depois de 3 ou 4 dias que não passa nada, desliga, o último dia que não sabia para casa, não abre no YouTube. Pai, que junto com o sussurro, com sua arma na mão. Não fala, pai, eu nunca falei uma coisa, isso não é nada, alguma coisa. Eu falei, não. Tanto que mostrando, eu fico com a boca aberta, nem com crioula, junto. Eu falei, papai, que juro, é mentiroso. Mãe, que eu falei, nem pão, nem pedra. Todo dia que não estava na Las Vegas, não está saindo documento, paga. Crioula, me falei, era tempo, paga muito, eu já paga também, um dia também. E no bem, no crioula, vai comprar comida, não comer. Eu falei, nem cacre. De 11 horas, não, aqui não é 11 horas, para não sair, para não sair 11 horas. E depois de ter que não levanta para não compro, para não sair de hotel, de 8 horas à noite, 5 horas à noite, que era nosso voo, panque, que comer. Panque, que comer. Eu também, que crê, essa era meio de chate, para mim, gente, pegar nossas mentirinhas. Usa canto que não vai lá no aeroporto, panque, ele fala, levanta a fusa, que vai comer. O é tu onde que pante que comporta bem. Se me que denou lá nas regras, tudo que fazia, o nome é para terra a terra. Chama, é para dinheiro, comprou só um sumo para ele com bolacha, é para melhor que dinheiro que ele na chão. Não tinha consideração para ele, para terra, já não sumo dele. E ninguém da prava, não, não só crê. O é prego lá, chuchu de money, chuchu de money que prego, é sabe, valoriza. Ok? Como a prego, se que serra, $7,000. É para terra a terra. Hoje, como o primeiro show na rua que pega, $3,000 fora de minha questão. Não, é 7,50 dólares.
să te întindi cu pancă, te cumpără bolasă cu sumul, nimeni pe păsă, te arătere, o prioară, tu mă sumul cu mine. Noi, simt de confortabil, e ne te fămă din iar cu el în aeroportul. Nici tu te-ai venit, aveam flă în domnule, mă pancă, flă. Nici tu nu mă vina la aia să fămă, nici tu fămă, nu te-ai fămă minina tău și trău din aerul de bol, și ne-mi pregunte, nici tu fămă, mea ră brincadeară, îmi făcătă brincadeară, că stai cu brincadeară lui. În încă te folță, din că-s brincadeară lui. Sunt și conștient, să vine chimie. Îmi pregunte, pancă, mă te pasă să adrin tu la regălă. E, creoală. Am dat o fală, mă, mi-e să o firmă. Să vine. Un pui panche pagă, un cuze din la Las Vegas. Un piscină pe nu bă, era să-mi doară pe panche, pe nu bă, pasavă, da. Un garafă, da, cu sunguin singur ăla, pentru că la un gata fac. Nu, e ca sunguin singur ăla, un garafă, da? Fără, mă mori, era un pesă, sabe că e motivat de ține la acest timp, să întindi, a go panche, o te zângă, te vin ca mână, la ai spus cu mici, cu să-mi întâlnesc. Mă, că te-ai cu vă, că culpare, vă? E, mi-e să-i? Ai mi-e să-i? Juro, a sério. Ela deixou nós para morar ali. Minha maleta com nem na cantiga. Pai, que é nisso mesmo tempo, tchô, mas me tchô, mesmo tempo, tchô, mas favor que ainda de nós. Ganhou os nem é nós, bom, nunca tem mexido na área de alguém. Ok? Nem alguém que tem, nunca tem mexido, que pare, que porcaria de 4 mil dólares lá. Ok? Se o mesmo tempo, tchô, mas pergunta é mito, quanto é que foi mito? Faz chuchu de mole, se crepante e... Ma nga chaba mo diva po pa anki na invento. Yo pusto la mito, nga che me bon, era sa ave mare. I nga che me era bon po pua pa anki tembe, ke pa terra terra, e tu kusa, e ka so mi ki po rifalsi. A mi ma se po publicidade, po kusa si, ma se invento po rifle, kari meu nome, ta kriye el sen, se te entende? Ago po vengo ku que se paia ali, na favor, pai, que nunca tem tempo, não. Mito entra, chamou esse moquinho com alguém, tá? Era antes, mas mito, disse assim, sempre fala para o mori, que esse cuzão ali tem que tapar, aí mito, mas que ele gosta assim. Já manda o request. Ah, ok, não. Alguém está chamando a flama, você entende? Minha flama é uma roupa de dinheiro. Não tem sentido alguém que está me enxergando a ser dinheiro? A mim não. E a linha é o nosso, né? Eu mandou um request. Bom, sem deixar as papas, nem tenho coisa para fazer, não, não tenho tempo, não. Ok? Aqui eu me estampo, ah, que eu mito. Eu não venho cama na live, ele bufla, para mito, para minha fortuna na minha casa. Eu não consigo fortuna na minha casa. Só que a minha Maria, diabo, não, já disse. Não. Não. Panque. Pani care am o fală de bunare, s-a fălat fișul de voie, fă-mi pierde din ea. Când e chifo că la, contă mintea. Pani s-a fală, mi-e pierde din ea, s-a lăsat un fală de voie. Ago, alguien care am o fală. Ago, n-am niciun bună, cu alguien cum scrie, că e pani s-a teară cu teară-teară. Am o teară-teară, băi, de spământ. Ai mi-e probabil pe persoanturi, alguien? Ma mi no, nem deu alguém que fora de panque, me tem tempo porque blá blá ali ó. A boa panque tem o padeus, panque tem o padeus, padeus está fora, só fiz de boa. Mesmo que me tornou fora de boa, ma, ele foi me tendo tudo pela gratidão, me perdi dinheiro.
Era bom falar de você, só que mito foi uma coisa que acha tipo que conversa que nós falamos, nós dois. Que fica furido, você entende? Mas aquela, qualquer agenda fica furido. Mito acaba comigo num assunto. A única coisa que mito fala, mas para que ele quer cheio de 5 mil euros, mas aquela macata pode. Não vai ninguém. Se você falava com algo, e te embaixava preço, você pode ver. Eu posso falar mito, você pode apanhar. Pelo menos em casa de mamãe estará. Perguntar ele está pronto. Nunca tá contando mentira, não. Pan, quem deixa que não saia amizade com o Panque, não? Panque é bom, brother. Não, eu não vou curtir com a mãe, bom gajo. Vamos lá, mentirinha, ela não gosta, não. Imagina se dinheiro perder para dentro da minha casa. Da família que é dinheiro perto. Que se dinheiro perto, você entende? Alguém tá de olho, fez ficha com alguém nessa tentativa, vai ser alguém a mãe, fez ficha com alguém. Essa que é de polêmica pescura, não é? Ya, yeah, Simon Sofou. Não, não, não.